desde que o mundo é mundo, eu ando por aí. Claro, inicialmente era só Deus. E Deus sempre foi genial. Muita ideia, muito pensamento. Claro, depois, com Freud, a psicanálise, se descobriu que ele era imperativo, né? Mas Deus sempre foi genial. Muita ideia, muito pensamento. E Deus era sozinho no mundo. E todo pensador precisa de outro para debater, para trocar uma figurinha. E ele não tinha, pobrezinho. Ele era sozinho. Já pensou uma coisa triste? Então ele me criou e me deu o nome de Santa Paciência. Porque para aguentar Deus falando um monte de coisa que a gente não tem que ir para entender, só com um saco desse tamanho. E Deus falava. E eu, e criava. O que você achou? Tá ótimo. Ah, não gostei, desmanchava. E criava. O que você achou? Muito bom, hein? Bom, não tinha nada, vou comparar com o quê? Tá ótimo. E falava. Um dia eu falei, Deus, me dá 5 minutos. Nossa, eu tô com uma dor de cabeça tentando entender esse negócio de física quântica. Me dá 5 minutos, eu vou me deitar aqui um pouquinho, qualquer coisa me chama. Olha, eu tava tão atazanada que eu dormi, acho que cerca de uns 5 dias. Acordei com Deus me sacudindo, falo, paciência, vivi o que eu criei. Uau. Que coisa esplendorosa, o que é isso? É o universo, ele disse. Falei, Deus é maravilhoso. Aí ele falou, tá faltando alguma coisa. Eu falei, não tá. Aí ele falou, não, tá faltando alguma coisa. Eu falei, não tá, não mexe. Ai, tá tão bom as bolinhas iluminadas pra lá, pra cá, não mexe. Aí ele falou, tá faltando alguma coisa. Eu falei, não tá, vai dormir. Você tá 5 dias virado. Vai dormir. Vai dormir, tem um distanciamento crítico da obra. Amanhã, quando você acordar, mais disposto, mais bem pensado, né, mais clean. Você, se você achar que tá faltando alguma coisa, você cria. Não, já sim, tá voltando. Pá, criou o homem, foi se deitar, falou, cuida aí. Eu? Vai dar merda. Olha lá! Nossa, como se reproduzem rápido! Olha ali! E eles vão destruindo tudo que Deus criou, por onde quer que passe os filhos da putinha! É isso aí que é pecado, né? Isso aí que é pecado, destruir o que Deus... Deus, olha ali! Deus acorda, eles já estão começando a matar uns aos outros! São 6 milhões de judeus, 12 milhões de índios das Américas, centenas de milhares de negros escravizados e mortos! Deus acorda! Olha isso! Perdoai! Eles não sabem o que fazem! E nem tu, palhaço! Pra que eu vou criar essa merda? Desculpa. Ai, mas Deus, tava tão bom. Os bichinhos com a natureza, tinha que fazer essa cagada. Desculpa. Mas Deus, sempre foi muito na dele, sabe? Deus nunca quis abrir a casa pra essas revistas de celebridade, pra se fotografar. Deus nunca quis fazer esses reality shows, né? Pra ficar famoso. Deus sempre foi muito na dele. Os homens vão descobrir por si mesmo. E claro, os homens tinham criado já as tribos, as sociedades, as religiões. Deus falou, vai lá dar uma força. Eu falei, ai, sabia. Aí eu que não era trouxa nem nada, fui logo ali pra comunidade italiana. Fui pra religião católica, que era muito poderosa. E eu fiquei muito amiga de uma santinha tão querida. Nossa Senhora da Quirupita, ai que santa querida, ela era tão milagrosa, tão querida, e o pessoal tinha uma fé nela, tem até hoje uma fé tão grande, e o pessoal é muito fervoroso, né, o católico é muito, muito fervoroso, então o pessoal sempre trazia, muito agradecido, trazia sempre uma coisa para agradecer, as graças que ela fazia, trazia um panetone, um rigatone, um canelone, eu comia. Olha, um dia eu cheguei pra Quirupita e falei, Quirupita, tua religião é linda, o pessoal é maravilhoso, mas sinceramente é muito amido nessa civilização, eu dou uma pata. Aí eu tinha ouvido que no judaísmo tinha jejum, falei, ótimo, não? Já é um spa, né? Aí eu fui até lá, não me quiseram porque não tinha santo. Falei, Deus abençoe, não tem problema nenhum. Aí eu fui
Fui um pouco pro islamismo, que também tinha jejum. E é muito bonito, né? Aquela fé bonita. Eles ficam rezando virados, ajoelhados pra Meca. Pra eles é lindo, mas pra mim não serviu porque me atacou a gota. Né? E também não me quiseram porque não tinha santo. Não tem problema. Eu fui um pouco pro hinduísmo, não é? Assumi Shiva, aquele dos vários braços. Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ter vários braços. A gente não tem cérebro pra concatenar tanto braço. Não dá. Tem que acordar umas partes adormecidas, porque com uma mão escreve, um braço escreve, com outro braço abana, com outro braço abençoa, com outro braço frita um ovo, com outro braço masturba. Gente, eu fiquei azul de estresse. Aí eu fui logo pro candomblé, assumi a pombagira, dei pra caralho! Relaxei! E aí... Aí eu cheguei pra Deus, pô, Deus, tantos anos de serviço prestado, pô, Deus, pô, me libera aí! Pô, tantos anos, tô trabalhando há tanto tempo, Deus é demais! Deus é demais, Deus me liberou, eu dei um upgrade na minha carreira, né? Hoje eu sou freelancer, né? Eu abri um escritório de consultoria, estamos trabalhando bastante, somos duas sócias, eu, Santa Paciência, e uma outra sócia, uma outra santa, que está muito em voga no mundo, Santa Ignorância, né? Nós damos assessoria para fiéis, para santos, para pessoas que querem falar em nome de Deus, que hoje em dia todo mundo quer falar em nome de Deus. Eu tenho a palavra, né? Eu tenho a palavra. Eu que tenho a palavra, vou te matar, filho da puta. Eu tenho a palavra, eu tenho a palavra. Pode ter a palavra, que força. É uma assessoria de marketing, tá fudido. Não, não vamos longe, gente. Nossa Senhora da Aparecida, padroeira do Brasil, que santa linda, uma santa negra, bonita, uma santa maravilhosa. Sabe, milagrosa, boa, cada benção. Então vem um fiel, pede uma benção, ela faz a benção. Esse fiel que obteve essa graça, esse fiel vai lá e fala para mais dois fiéis, que também falam para mais 14, e vão falando para mais 30, e vão falando para mais 50. Olha, é um marketing muito bom, né? Que é um marketing do boca a boca, né? O pessoal vem pedindo, ela vai fazendo, ela é boa, ela quer atender todo mundo, mas gente, é cada vez mais gente, é um marketing desorganizado, ela tá ficando louca. E ela é boa, ela quer atender todo mundo, ela tá ficando desesperada, ela não tinha mais sossego, então ela nos procurou e nós desenvolvemos para ela um software, né? Um programa de computador que vai organizando as emergências. Ela gostou muito, abençoou, tá funcionando bem. Ela tem conseguido relaxar, porque o santinho tem direito, né? Ela, o último final de semana, foi para Bonito, né? Encontrou lá São Longuinho, que tava no estresse. Porque vocês perdem tudo. Dizem que vão pular, não pula. Quem é que tem que pular? O pobre do santo, ele tá com o joelho. Nossa! Com o joelho estourado. Mas, na verdade, eu vim aqui em nome de uma outra entidade, uma santa... Uma entidade, uma tão linda, Iemanjá. Tadinha. Eu tive com ela. Tá amarelinha, amarelinha, amarelinha. Ela tá com uma cirrose hepática por causa da quantidade de cidra baixa e perfume bagaceiro que você joga no mar. Porra, gente, vamos melhorar a qualidade da sua ferida, vamos jogar um Zingove! A Sandra não vai aguentar muito tempo! O santo se enche. Outro dia nós estávamos lá no nosso escritório, chegou uma moça e pediu: ai, Santa Paciência, por favor, Santa Paciência, me ajuda a arranjar o marido. O que foi, minha filha? Você não está conseguindo um bom rapaz? Não, Santa Paciência, que homem não presta. Eu falei: minha filha, aí já não é mais comigo. Sempre que a paciência tem limite, a minha é desse tamanho. Aí já parti pra ignorância, que a ignorância tem mesa do meu lado, falei: ignorância é contigo. A ignorância chegou e falou: que é? Homem não presta! E você vai se juntar com o que você já acha que não presta, pra que sua porra? Pra depois vir aqui mexer o saco! Ela falou: ai, quem sabe o Santo Antônio? Não vai, não! Não vai, não! O Santo Antônio é um intelectual! Eu queria saber quem foi a filha da puta da encalhada que inventou que ele era casamenteiro! O infelizinho tem síndrome de pânico! De tempo que arranca a criança dele, esconde a criança dele, arranca a criança dele! Porra, o filho nem é dele, é dos outros! Uma puta responsabilidade! Agora, cada vez que fala Santo Antônio... Fiel é foda! Fiel é foda! Chato, fiel é foda! Desculpem, a ignorância foi o grossa. Bom, depois dessa saia justa,
Eu vou atender o pedido de todos vocês. Eu vou embora. Boa noite.